vamos se iniciando, tô Goronara, tamo aqui se despedindo aqui, tamo no McDonald's, só depois de ter comido pizza, tamo no McDonald's, né? Tava produzindo, tava gravando um menino que veio pedir dinheiro pra gente no meio do Mac, pediu pra cantar, levei ele em casa, vai sair no canal do Lafante TV, possivelmente vou gravar pro meu canal, levando uma cesta básica pra ele. Por isso que você tem que valorizar a Mansão Maromba, pai. O que, que você viu hoje? Ah, eu vi, tipo, que lá na Mansão Maromba ele tá no céu, né? Ele tá no Las Vegas, comparando com o menor, que saiu lá da casa dele, que andou pra caralho, pra estar aqui fazendo o corre dele, pedindo as moedinhas pra tentar nos sustentar lá. Você viu a casinha dele lá, né? Então. E a Mansão Maromba, tá como? A Mansão Maromba. É como se fosse o castelo do... Não, o castelo do rei, pô. É. Mas fora isso, galera, você já tinha levado um enquadro de uma policial antes? Nunca. Desse jeito aí. Não, mas você já levou enquadro? Você tem... Cara, não. Como que foi enquadro agora? Você se sentiu ameaçado? Véi, me senti doido. O policial abordou a gente de uma forma agressiva. Eu nunca levei enquadro assim. Já, o policial já me abordou de uma forma mais grossa. Mas não foi um enquadro do tipo como foi hoje, tá ligado? Achei que foi uma forma bem, bem displicente da forma do policial, sabe? Tudo bem que na madrugada, né, ele nunca sabe as intenções de quem tá ali atrás, mas ele não podia ter feito da maneira que ele fez com a gente, tá ligado? Eu só não entendi porque ele perguntou se tinha droga. Será que ele viu você? Será que ele me estereotipou de alguma maneira? É complicado, né? Eu acho que... dele, né? Eu acho que ele falou, pô, esse cara meio estranho aí deve fumar um erva. Ele deve ter olhado assim e falado, é agora que a gente pega, viu? Mas agora... você consegue relembrar o enquadro, como é que foi? Cara, nitidamente, viu, velho? Paramos no semáforo. Mas a realidade, a gente tava saindo no meio da favela, realmente era favela, 4 horas da manhã, um Camaro. Colorido, um anão. É o dono da quebrada. É o dono da quebrada, como que foi o enquadro? Velho, o cara já... A gente parou de boa, né, velho? De boa mesmo, tá ligado? Aí olhamos pro lado, uma viatura, um maluco já apontando a arma. Estavam, acho que em 3 ou 4. O único problema que eu tenho medo daquela arma, tipo, é um dedo, né? É segundos, cara, pra galera... Ali é... Né, a vida vai assim, ó, velho. É complicado. E aí o cara parou, né? No nosso lado, apontou, falou... E aí, tá saindo da favela, tá fazendo o que lá? Aí a gente... Falou, né? Pô, a gente tava lá, tava gravando uns caras. Pô, o Toguro é youtuber. Aí o cara ainda falou, esse youtuber tava fazendo o quê? Tava fazendo drift? Drift? É Need for Speed agora que a gente tá jogando? Não sei, tem alguma prática de fazer drift em campo de comunidade? Eu realmente não sei. Mas o cara perguntou... Falou que o carro era alugado. Falou, cara, meteu desce esse carro aí. Você alugou esse carro pra gravar lá, é? 3 da manhã, gente, pô. E isso com a arma apontada, tá? Nenhum momento ele abaixou a arma. A arma o tempo todo apontada ali, eu pensando, isso daí vai pra pocar algum de nós aqui, vai... Nossa, cara, eu já tava vendo uma coisa terrível acontecer. Tudo foi resolvido na maior calma. Porque o Toguro é calmo. Responde bem tranquilo, o carro é meu, tá pago, tá quitado, IPVA também tá tranquilo. Estamos tudo perante a lei, estamos trabalhando, inclusive, 4 horas da manhã. Falei, meu nome é Toguro, né? Qualquer coisa, algum problema, pode ter o documento do carro, tá tudo certinho. E o enquadro foi certo, só o jeito que a gente levou o enquadro, que foi um pouco agressivo e... Persuasivo, não. Intimidador. Intimidador, mano. Só que não arrumou nada porque eu sou calmo, mano. Se fosse uma pessoa estressada, já ia gravar story, já ia chamar pras ideias, mas não. Eu falei, bom serviço, bom trabalho, que a gente tá trabalhando também. Inclusive, era 4 horas da manhã, nós saímos, entrou na favela, saiu da favela, gravamos. E é um Camaro, né, fellas? Mas tá quitado, tá com o documento, tá com o PVA 2020, tranquilo. Então a gente pode andar, estamos tudo trabalhador. Falei, eu sou um trabalhador, senhor. E a última pergunta do policial, né? Depois que tudo foi esclarecido. Vocês estão com droga? Mas acho que ele viu você, né, pai? É, a gente não deve, a gente não teme, a gente tá de boa, tiramos tudo numa boa. Depois que foi esclarecido, o cara falou, pode ir, foi tudo tranquilo. Na realidade, eu até entendo, galera. É pressão, né? Na verdade, depois das duas, todo mundo é inimigo. Eu até entendo a cabeça do policial, mas realmente foi uma abordagem bem dura, bem severa. Eu digo mais educado apenas, às vezes o cara tava estressado também, mas acabou descontando. Ficou gelado ou não? Ah, fiquei meio em choque, né, que apontou aquele negocinho pro nosso rumo lá. E a câmera? Com medo de te mostrar a câmera, essa câmera. Não, mas eu mostrei a câmera, né? O problema é que ele tem 2 segundos pra pensar se é uma câmera ou uma arma. É. Tá levantando, né? Até a gente mostrar. A gente é o tour, tamo com a câmera aqui. Ele até levantar a câmera, né? Mas tranquilo, galera. Então tamo pedindo um lanche aí, pedir um lanche pra rapaziada da mansão também. E bora pra cima que tá frio. Mano, o Guilherme viu dando pra prima dele uma pasta de amendoim. Fecha os olhos, pai.
Ai! Rapaz, que satisfação, velho. Você queria, sua prima ficou lá, tipo, a bola do Kiko? Ei, cara, eu fiquei enciumado com aquilo, não vou mentir pra você não, velho. Poxa, rapaz, agora eu tô me sentindo completo, agora eu tô me sentindo uma pessoa boa. Vou ter condimento pro café da manhã, cara. Que satisfação, viu? E não precisou pegar, né? Não precisou furtar. É verdade, viu? É um ponto muito importante. Muito obrigado, Vitel. Hã? O que é? Quem foi? Eu falei que acho que sumiu um desse. Sumiu mesmo? Não, tô brincando. Mas tem sumido muita coisa. Você tem um dente em cima do outro dente, é isso? É verdade. Não. Sobe. Não tenho. Um aqui, ó. Que porra é essa branca? Não faço o menor sentido. Tá... É o quê? Não faço o menor sentido. Você já viu isso? Já. Mas não é sujeira, esse é um ponto muito importante, não é sujeira. Mas o que não é sujeira, isso é muito certo. Minha língua, como que você falou a língua? Ah, vai passando a mão na minha língua, velho. Que loucura é essa, velho? Que é isso, cara? Rapaz, esse é o preço? É o preço. Tô querendo isso. Eu tava pensando nisso daqui já. Tá feliz? Tô feliz, cara, tô muito feliz. Muito obrigado mesmo, viu, Theo? Satisfação é grande, viu? Quer um presente? O que é isso? Ai, mentira! Obrigada! É o ácido... Nossa! E isso aqui é um trava-língua, né? E alurônico. Da Growth. Ajuda aqui nas expressões. Só que esse é Caps. Vai agir de dentro pra fora. Gostou? Nossa, muito! Obrigada! Tamo junto! Olha o que chegou também pra mansão, né, galera? Eu vou deixar disponível aí uma pasta de amendoim, né? Fora que eu dei pro Theo. E a gente tem parceria nova aí, ó. Açaí do Monge, mano. Fortalecendo a casa. Fortalecendo aí a mansão. E pasta de amendoim da mansão. Eu vou deixar o Zoe aqui pra galera que tá treinando. Tem a galera fazendo os projetos aí. Ó. E a gente... Eu coloquei o... Tem uma dispensa agora, né? Então pega a visão. Vai ter aqui, ó. Os pré-treinos, BCA, finisher, pré-treino do bom, pasta de amendoim. Então tudo vai ficar aqui. Então o Zoe vai ficar aqui, ó. Ó, legal que o meu vem com o capuaçu. Ó, que eu comprei. Também pra mansão, ó, pra não precisar lavar a prática colherzinha. Eu comprei 2.000 colherzinhas. Galera, você que tem fábrica de colherzinha, eu comprei 1.000 copos, né? Então a gente vai fortalecendo, comprei, como que é o nome disso aqui? Rolo de higiênico, né? Papel higiênico. Então vamos pra cima, Zoe. Por que que o Tcholão não para de falar em você? Não sei. Toda hora. Mentira, Thiago. Mentira nada. O cara é mentiroso. Não. Como é que ele fez? Uma verdade que eu tenho, eu vi os dois hoje juntinho ali, um fazendo carinho no outro. Então. Aí ele fala que não é namoro, mas é. Como que, pai? Mas é o seguinte. Seguinte. Você gosta dela? Amiga. Mas você gosta dela? Eu acho que não. Olha lá. Nossa. É. Você gosta dela? Acha ela bonita? Sim. Muito? Você acha ela bonita? Ah, Thiago, tava fazendo perguntas demais aqui. Não, quer pô. Saber? Hã? Você quer mó bom? Não, tô perguntando. Não vai responder não, que vai. Você acha ela bonita? Rolaria algo? Só pra saber, pai, nada... Me deixa em paz. Hã? Me deixa em paz, Thiago. Não, rolé... E vocês, hein? Por que vocês estão muito juntos, hein? Tô sabendo. Você vê as mensagens do Instagram aí? Tem isso? Eles apagam. Ah! É que eu tenho acesso, eu fico vendo. Eu vou tirar um print, um dia eu vou te mandar. Que fala alguma coisa? Não, agora eu tô curioso. Eu tenho o Instagram. Não tem nada demais. Não. Não. Ah, é que você apaga. Apaga? Não, mas o que rolou já? Você já viu? É aquele dia, ela direto chama, fala, ô, vai pra mansão pra ver. Eu tô vendo, você. E ele fica toda hora. Aí ele fica mó animador, ele fala, pode vir então, vamos se ver hoje. Eu acho que tá maluco. Ô, magro mentiroso, Zé. Ô, muito mentiroso, cara. É, eu te falar, né? Então me fala o que tá acontecendo.
O que foi, Thiago? Nada, pô. É um clima, tá rolando aí. E você fica falando toda hora, ó, eu não é pra lá, não é pra cá, não. Oh, pô, ela é muito bonita. Mentiroso, mentiroso. Não. Mentiroso ao quadrado aí. Eu já vi ele perguntando se a Nai vem pra cá. Tá vendo? Perguntando pra quem? Tá você vendo? Perguntou, eu vi você perguntando, só vi sua vozinha tá lá, vendo? A Nai vem hoje. Ai, ixi, mano, esse povo. Bate! Tá comendo meu açaí, né, garota? Sim, garoto. Gostou? Não, isso, bom. Galera, açaí do monge. O que vocês estão cochichando aí? É muita loucura. Não. Por quê? O que foi, então? A gente tava lembrando como ela tentou acordar o Ramon na simplicidade de bater na porta do cara, ele saiu. Aí eu tava, não, isso não. Aí eu falei assim, licença. Ele o quê? Eu falei, licença. Acho que ele nem percebeu. Não, teve. Você não lembra, não? Mas é bom ter pessoas honestas do lado, o que foi? Por quê? Ele falou com o Theo aqui que ele... Ei, ela tá com umas olheiras bravas, velho. Dá uma olhada. Ah, tá com... Mas ele perguntou pra você? Não. Não, você perguntou pra ele? Não sei, eu perguntei, né? Você ou eu olhou, comentei. Você me olhou, eu falei... Perguntei quantas horas de sono você tava tendo, né? Porque eu achei estranho a princípio. Aí você falou que tava dormindo 2 horas a cada 3 dias. E eu achei isso complicado. Não, tipo, assim... Eu tô conseguindo ficar bastante tempo na cama, só que eu não consigo descansar. Por quê? Porque muita gente entra no quarto, aí acende luz, aí bate porta. Por que você não grita? O tanto que eu já me estressei. Pede licença. Não, sério, eu tô ficando acabada. Gente, eu tô com muito estresse. O meu cabelo tá caindo, mano. Vocês têm noção? Porque o meu cabelo está caindo. E qual a solução? Sei lá, eu queria já dormir, mano. Quer? Remédio tarja preta. Não, dormi. Não, e a live, vai fazer? Eu quero participar dela. Tomar um remédio desse? Pra não, mim? Não. Cadê? Põe a tua vivo game. Não vai nele, não, que ele gosta dos medicamentos de doido. É, meu Deus. Mas ele falou sério. Ele falou sério. Não, brincadeira. Você não precisa recorrer a isso. Não usa não, que isso. Longe disso. Mas não, é só você ter um ciclo bom de sono que eu acho que... Ele usa. Você acha que uso? Eu acho que foi. Você acha? Não. Você sabe, você acha? Acho que não. Pois bem. Colocaria mão no fogo? Colocaria mão no fogo por isso? Por essa informação? Sim, foda-me. Porque você é doidinho. Se toma tarja preta, não parece de ser eu doidinho. Eu não tomo tarja preta, eu não tomo remédio nenhum, eu não faço uso de nada que seja ilícito, tá? Só pra deixar claro. Então. Mas, não recomendo isso. É só você ter um bom ciclo de sono, eu acho que já. Sim. Põe ali a live pra fazer. Agora sim? Ué, você não ia fazer live? Você ouviu o que eu vi? Eu ouvi. O que o Tcholão falou? Cala a boca, Nath. Esse menino é doido. Nossa, tá vazando água aqui do que isso? O Vesgo derrubou e deixou assim. Como assim, Zé? Pois é. É pra você ter uma noção da narrativa. Ele derrubou a água e deixou tá assim. Isso daqui. Tô vendo, mano. Alguém tem que ser cobrado. Você me mandou a menina calar a boca. Qual foi? Nossa, esses dois namorando iriam se pegar, cara. Tipo, farisca. Ele mandou você calar a boca, foi isso mesmo? É, você tem. Ih, não foi, doido. É. Mas ele fez o meu. Olha, quase cai. Já começou a fazer um... Mandou a menina com a boca, pai. Por que que você fez isso com ela? Tá mentindo aí. Aí mentira. Mas não, porque eu liguei a internet. Você desligou a internet? Você tá mentiroso, velho. Você desligou a internet, ô. Ô, mano, tem 12 redes nessa casa aqui, se eu não pegar. Ô, filho. Tá um, então. Vim pra lá o chão, né? Ah, é que eu vou agora. É. Ah. 4 horas da manhã. Tô finalizando o vídeo pra vocês aí. Nossa, maromba nada muda. Tem a galera aí, o Theo, o Anão, a enfermeira. A galera do funk também tá aí. Tá em live, filho? Não. Logo menos aí vai ter uma salinha gamer aí, né? Uma salinha pro. Não vejo a hora disso acontecer. Olha que legal. Então vai ter uma salinha aqui do streamer. E tô abrindo vagas aí pra uma streamer, né? Ou um streamer que queira produzir com a gente aí, queira ter uma sala vaga aí. Então tem um espaço. Você aconselha alguém? Tem alguém em mente? Tem. Quem? Pode falar, sim? Não. Sim, vai. Não. Posso pensar melhor? Mas tem sim. Homem ou mulher? Homem. Ele produz? Produz. Amiguinho, né? Não. É porque eu vejo... Não, amiguinho. Sou... Nada de... Como assim? Tem que ser seu amigo. Nada de interesse... Tá, mas eu não tenho amigo streamer. Hã? Não tenho amigo streamer.
No quê? Não tem amigo streamer. Eu quero chamar, tipo, uns caras que sabem jogar pra jogar comigo. Entendeu? Não. Mas você entendeu a direta que eu falei pra você. Nenhum namoradinho, nenhum rolinho. Nossa, eu pensando em jogo, é trabalho. Isso, não. Mesmo, é isso que você tem que ir. Tá achando que é o foco aí, né? Tô falando. Qual foi, Luco? Hã? Foca, eu chamei ele pra gravar um vídeo hoje, ele falou, não, hoje eu vou com a canal. Eu falei, caramba. Cara. Esse magrão mete o louco, tio. Mas e aí, vai assumir quanto? Sumir pra onde? Namoro. Sai dele. Eu shipo. Você shipa ou não? Você é louco, eu shipo. Você shipa ou não? Eu gosto de estar vivo. Quantas pessoas tem? Aí, todo mundo shipa, pô. A boca, Thiago. Vê quantas pessoas estão vivo, não. Hein? Ah, Thiago, deixa em paz, tio. Já tá chapando com isso. Sim, vai assumir quando, né? Não vamos assumir, não. Ah, então vai ficar escondido. Vai ficar escondido, né, pai? Isso me dá coisas. Então é isso, fellas. Tamo junto. Vou postar vídeo não pra vocês aí.